Depois de quase 13 anos sem um ator interpretando Hal Jordan, no vídeo de hoje, nós temos aqui uma informação bombástica sobre o possível próximo ator a interpretar o Lanterna Verde. E talvez você goste, talvez não. É um cara que já causou muitos problemas para super-heróis e talvez agora esteja mudando de lado. Mas enfim, no vídeo de hoje vou trazer para vocês essas novas informações. Quero saber o que vocês acham também. Então, sem mais delongas, vamos ao vídeo. Olá, Heromaníacos! Tudo bom com vocês? Luiz Celari que fala. E o DCU tá começando, galera. Nós já temos aí o filme do Superman gravado, o filme da Supergirl em pré-produção e com data de estreia confirmada. Tem a animação Creators Commando que estreia esse ano já. E a próxima produção depois dessas três é a série dos Lanternas, que já começou a produção, né? Vai ter o Tom King no roteiro, que é um grande roteirista, inclusive, né? E a informação que a gente tinha algumas semanas atrás é que eles tinham começado o processo de escalação de elenco para a série dos Lanternas. Então agora é o momento que o James Gunn vai escolher os atores ali para interpretar não só o Hal Jordan, que vai ser um dos Lanternas Verdes que vai ter na série, mas também o Jon Stewart. Porque a sinopse que a gente teve dessa série, que vai ser feita pela HBO e vai fazer parte do universo compartilhado da DC, é que nós teremos dois Lanternas Verdes fazendo uma espécie de investigação ali. Vai ser uma série mais detetive que se passa na Terra ainda, né? E além disso, a gente deve ter o Guy Gardner, que vai aparecer no filme do Superman agora, aparecendo nessa série também. E aí, com esse início do processo de escolha de elenco, começam a vir as notícias, os rumores, os vazamentos, né? E parece que o processo de escolha de elenco dessa série tá sendo diferente do que foi com o Superman, por exemplo. Porque para escolher o David Cornsworth, a Rachel Brosnahan e todos os atores, o James Gunn fez teste com vários atores, inclusive, né? Tanto é que ele pegou atores que não são tão conhecidos na indústria e que conseguiram o papel através de testes. Mas parece que para Lanternas Verdes está sendo diferente. Por quê? A notícia que saiu hoje é de que o James Gunn ofereceu para o Josh Brolin, que já interpretou o Thanos no UCM, o maior vilão de toda a saga do infinito, interpretou o Cable para interpretar o Hal Jordan na série Lanternas. Pois é. E antes da gente continuar aqui com o vídeo, eu quero lembrar você de se inscrever aqui no canal se você não se inscreveu ainda, que é para ajudar o canal a crescer cada vez mais. E quanto mais inscritos a gente tiver aqui no canal, maior ele fica e mais coisas a gente consegue fazer. Então eu conto demais com esse apoio de vocês para fazer o canal chegar em 1 milhão de inscritos, para a gente conseguir fazer muita coisa aqui. E clica no gostei também, que é muito importante para os vídeos chegarem para você. Comenta aqui embaixo o que você tá achando também. E agora, vamos continuar. Então não teve teste, não foi nada disso. O James Gunn ofereceu para o Josh Brolin o papel de Hal Jordan. E essa informação não veio só de um portal. Teve o Jeff Snyder, né, que trouxe algumas semanas atrás, antes mesmo do painel lá na San Diego Comic Con, a notícia de que o Robert Downey Jr. interpretaria o Doutor Destino. Que é muito mais bizarro do que o Josh Brolin interpretar o Hal Jordan, né? Tanto é que eu fiz um vídeo falando, mano, isso aí não é tão possível, expliquei toda a confusão que rolou lá. Mas aí, alguns dias depois, rolou, tá ligado? Então o cara trouxe essa informação, inclusive corrobora com outro portal que é completamente diferente, que é o Nexus Point, né? Trazendo também a mesma informação. Então, uma coisa que eu sempre falo pra vocês aqui também, quando dois portais diferentes trazem a mesma informação, a chance dela ser real é maior, aplicando o nosso método científico aqui, né? Porque são portais que não tem nada a ver um com o outro e trazem a mesma informação. Então, parece que é quente, tá ligado? E aí, segundo informações, Brolin recebeu a oferta do papel na sexta-feira, 30 de agosto, mas ainda não respondeu. E bom, o Josh Brolin é um ator mais velho, né, que tem por volta ali dos seus 50 anos de idade. E pra quem não sabe, o Josh Brolin tem uma história com a DC, tá? Porque ele interpretou o Jonah Hex no filme, acho que lá de 2011, também é um pouco mais antigo esse filme, ou é de 2006, é uma coisa assim. E vocês não sabem dessa, essa aqui eu não sei se o pessoal que é mais jovem aí vai pegar, mas Josh Brolin quase interpretou o Batman no Batman vs Superman. O Batman que o Ben Affleck interpreta nos filmes do Zack Snyder. Josh Brolin quase pegou esse papel também, cara. E não rolou, né? Então, além dele ter essa história com a Marvel, interpretando o Thanos e o Cable, ele tem também uma breve história com a DC aí, interpretando o Jonah Hex e quase interpretando o Batman, né? O que isso revela pra gente? Se eles realmente estão planejando trazer um Hal Jordan mais velho, né? Vai ser um Hal Jordan muito diferente do que a gente viu lá no filme de 2011, que tava no início de carreira, né? E essa parte de início de carreira vai ser mais trazida pelo Jon Stewart, que também vai fazer parte da série, né? E ó, o portal até fala aqui, ó.
Essa possível escalação provavelmente é uma surpresa para muitos fãs do Lanterna Verde, já que Hal Jordan é tipicamente visto como o herói mais jovem. Ele relatou que parece que o papel de Hal na próxima série dos Lanternas será um pouco rude e velho demais para essa merda. Então vai ser um Hal meio que cansado, né? Já tendo feito muita coisa. Porque esse universo DC que vai começar já vai meio que estar em andamento, né? Então é muito provável que a gente veja um Hal Jordan que já viveu seus dias de glória, né? Que já está consolidado como o maior Lanterna Verde do universo, da galáxia, da Tropa dos Lanternas. Pode ser que ele já até tenha sido corrompido pelo Parallax, tendo tido aquela história. Então a gente veja alguns heróis meio que desconfiados do Hal Jordan, né? E aí o herói novo que vai descobrir isso seria justamente o Jon Stewart, certo? Eu lembrei agora do filme animado que saiu no último universo da DC, que foi o Lanternas Além do Poder, né? Onde o Jon Stewart pega o anel e a gente vê o filme do Jon Stewart como protagonista. E o Hal Jordan acaba sendo o vilão, né? E tem uma coisa meio parecida com a sinopse que eles deram dessa série. Porque o Hal Jordan aparece ali, a princípio, como um parceiro, um amigo, né? E aí ele vai meio que virando a casaca, você vai entendendo. Eu não gosto muito desse filme, tá? Não acho ele tão bom. Mas tem essa semelhança aí. Então, como é uma série de investigação, talvez o Hal Jordan comece ali como parceiro e aí depois vire, né? Mas tá muito cedo pra gente criar teoria pra série ainda. Nossa, pra onde eu tô indo? Mas enfim, comenta aqui embaixo. Você curtiu Josh Brolin como Hal Jordan? Você acha que ele é velho demais? Você acha que ele é novo demais? Enfim, eu vi a galera discutindo, falando que, pô, eu queria que o Jensen Ackles interpretasse o Hal Jordan, né? Mano, o pessoal quer ver o Jensen Ackles no DCU de qualquer jeito, cara. James Gunn tem que dar um jeito, né? E falando em James Gunn, hoje ele trouxe algumas informações interessantíssimas pra gente falar sobre o DCU lá no Threads, aproveitando que o Twitter caiu aqui no Brasil, né? Olha só, essa aqui talvez deixe a galera com raiva também, né? Porque o pessoal não quer ver o Chris Pratt no DCU. Um cara perguntou, James Gunn, tem um rumor que você e o Chris Pratt estão tendo conversas sobre ele se juntar ao DCU. E aí o James Gunn falou, ele é um amigo muito próximo, a gente fala sobre tudo o tempo todo. Então ele não negou, né? Ele falou, tá, eu realmente estava conversando com o Chris Pratt sobre ele entrar no DCU, né? Então tem essas conversas e, cara, é lógico que o Chris Pratt vai entrar. A questão é só qual personagem ele vai interpretar e quando que vai ser, né? Tomara que ele não seja o Batman. Não, se ele não for o Batman, eu acho que já tá ok, né? Mas enfim, ó. Aí tem a próxima, ó. O Gustav Bold, né, que é o Gravador Dourado, vai aparecer em Superman? E aí o James Gunn falou, não. Aí outro cara perguntou do Chris Pratt também, né? Perguntou, Pratt é só um rumor ou tem alguma coisa? Aí o James Gunn falou, nem sei de que rumor você tá falando. Ele respondeu um rumor também de que teria um jogo que se passava no universo de The Batman, né? Que estaria em desenvolvimento. O James Gunn falou que não é verdade, esse jogo não tá em desenvolvimento. Infelizmente, ele falou, infelizmente não tá em desenvolvimento. James Gunn, se é infelizmente, você é o chefe, você pode fazer. Se você acha que deveria ter um jogo dentro do universo de The Batman, faça o jogo. É tipo o cara falando, o cara é roubado, ele fala, ah, alguém chama a polícia, só que ele é a polícia. Tipo, não faz sentido nenhum. E além disso, o James Gunn revelou hoje também o novo capacete do Pacificador, que a segunda temporada tá sendo gravada agora, né? E você tá vendo aqui na tela agora que é bem diferente do capacete da temporada passada. Isso porque o universo vai ser rebootado, né? A segunda temporada de Pacificador vai se passar dentro do DCU. A primeira temporada não se passou, se passava em outro universo, né? Então a primeira temporada não vai ser canônica com a segunda. Isso pode parecer confuso, mas se você assistiu The Flash, é basicamente a mesma coisa que rolou da segunda temporada pra terceira, quando o Barry faz o Flashpoint, né? Que ele mudou todos os acontecimentos e aí, tipo, a primeira e a segunda temporada não são mais canônicas a partir da terceira. Porque ele mudou a linha do tempo, tá ligado? E Pacificador, quero ver se vai ter alguma explicação pra ter mudado a linha do tempo ou não. Mas ela vai se passar nesse novo universo, né? Inclusive, saiu até uma foto das gravações ali que mostram o novo traje que ele vai ter e parece que nessa nova linha do tempo, o pai dele virou um herói junto com ele e trabalha junto com ele também. Então vai ser completamente diferente. E o James Gunn postou isso aqui pra comemorar o aniversário do personagem do Pacificador que tá comemorando agora. Ele fala que, pô, o John Cena nasceu pra interpretar o Pacificador. E sobre essa possível escalação do Josh Brolin pra interpretar o Hal Jordan, James Gunn não respondeu nada. Mas sem entender qual vai ser a proposta da série, fica difícil julgar a escolha do ator, né? Mas o que eu sei é que o Josh Brolin é um ator bom, os personagens que ele... Todos os filmes que eu vi dele, eu acabei gostando muito, né? A interpretação que ele deu pro Thanos, pro Cable.
Ele em Duna também manda muito bem. E vários outros filmes sem ser de super-heróis também. Ele é um ator muito competente. Então, se a proposta realmente for essa mesmo, de um Hal Jordan mais velho, mais carrancudo e tudo mais, meio que cansado de tudo, que já viveu seus dias de glória, o Josh Brolin realmente é uma boa escolha, né? Agora, se fosse um Hal Jordan jovem, início de carreira, no auge, aí não seria tanto, tá ligado? Então, tudo depende da intenção deles com a série. Mas, enfim, comenta aqui embaixo o que você achou. Manda esse vídeo pros seus amigos entenderem também essa informação por completo, não ver só ali uma meme no Instagram, porque a galera vê o meme e já acha que não, tá confirmado. Mas não é, calma. Tem muita coisa por trás. Então manda o vídeo pro pessoal entender aí e se inscreve aqui no canal para você receber todos os vídeos. Ativa o sininho. Eu vou deixar aqui um vídeo que tem uma montagem ali do Superman novo se encontrando com o Batman do Robert Pattinson. E ficou interessante. Então assiste lá se você é fã da DC, que você vai curtir. E é isso. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Um beijo e até a próxima.